Salve, salve família, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Mamja Edley. Deixa aquele like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aqui no canal. Não se esqueça de me seguir na minha rede social, está passando aqui. Me siga no Insta e já me manda um direct lá. Eu vou mandar um salve, salve especial aqui em vídeo. Oh, família, hoje eu vou trazer aqui uma react super top. Antes de começar com a react, não se esquece, se quiser fazer uma doação para mim, estou prestes a comprar minha câmera, então está faltando um bocadinho, umas moedinhas de nada. Se quiser fazer uma doação, aqui embaixo tem meu PayPal. Chega lá, dou o que você quiser, dou o que você tiver aí. Então, até final de janeiro, até início de janeiro, vamos ter uma nova câmera, melhor uma qualidade de imagem aqui no canal. Se você quiser doar, aí embaixo tem meu PayPal. E hoje vamos trazer mais uma react aqui, vamos dar reagir a Grana MC. O Grana MC que tem um canal aqui no YouTube, tá quase a bater aqui 50 mil inscritos no banheiro. Então já cola o canal dele, geral, cola lá, se inscreva no canal dele, apoia ele lá, que ele tá fazendo um trampo muito legal. E hoje vamos dar reagir a Grana MC, só para, produzido por Meds e Ibrahits. Ansioso, ele já havia divulgado que ia postar na segunda-feira, então fiquei à espera até 10 segunda-feira. Chegou e estamos aqui para reagir a música do Grana MC. Geral, bora lá, dá lá uma moral pro cara, dá uma moral porque eu tinha dito que ter aquele feedback positivo que ele como gostaria. Eu falei, não, vamos lá pessoal, dá aquela moral pro cara para ele não desistir do canal dele, para não desistir do trampo que ele está fazendo, que está sendo uma cena muito boa, que eu também estou a gostar dele, da direito que ele faz, assim, eu me inspiro muito nele. Então bora lá geral lá e cola lá, dar um apoio, fortalecer para apoiar demais, que ele vai estar tipo para não parar no que ele está fazendo, porque está sendo uma cena muito fora. Eu já pensei em desistir, mas estou aqui, graças a pessoas que me ajudaram a não desistir. Eu, Grana MC, só para, bora reagir isso aqui, sem mais delongas, e um, dois, três. Supimpo, mano, tá super diferente, mano. É tipo, yo, salve, salve, grande MC, grandezão, grandezão. É o meu feat, mano, cê é uma bitch. Yo, sou tão ruim assim, o que falta pra tu avançar? O tua falta de postura, o teu trampo nunca vai virar. Um dia essa inveja toda ainda te consome. Vermi que fala pelas costas, nunca foi sujeito homem. Não demora, eu tô rico e tudo é de link. Só de grana, tá com grana, muito chique, muito chique. Depressão vai ter saudade porque eu vou tá feliz. Um avião com a minha mina, eu não moro em Paris. Queres que me esperes? Não me leva a sério, mano, viciado em séries. Meu mal é que tu queres, mas eu tô relax, vou comprar um Rolex. Espero que tu faz, não se apaga com o Eurex, oh. Chega de tirar minha paz. Mano, cê fala demais. Yo, te acho engraçado demais. Stand up no rap jamais. Mano, eu tô tranquilo, tipo, me deixa na minha. Yo, tu faz o som por ano e ainda é rasinha. Meu, sou de livre, já engoli até teu som. Tu ainda volta atrás pra dizer que o grana é bom. Mano, só se cala, cê não é o Rafa. Então só para. Yo, para. Yo, mano, só se cala. Cê não é o Rafa. Yo, mas então só para. Para. Salve,
sabe que som, yo, yo, yo. Grana MC, mano, que som, que trampo foda, mano. Valeu a espera aí, valeu a espera. Valeu a espera. Foi cerca de mais coisa, uns 3, 4 vídeos que ele vinha dizendo, porra, vou lançar o meu trampo, vou lançar meu som. Ele disse, tipo, uma época que ele disse que estava dando errado, tudo errado para a gravação do vídeo. Ele disse, mesmo se ele com um celular, eu vou filmar esse trampo aqui, vou trazer para vocês na segunda-feira. E ele cumpriu com o que ele prometeu, mano. Já cola lá no trampo dele, já manda aquele, já deixa aquele soco no like, deixa subscrição e, mano, comenta uma cena legal para dar aquela moral que ele merece demais, mano. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aqui no canal. Mano, Grana MC, parabéns para tu, som, mano, trampo brabo. Continua assim, yo. Você disse que, ele disse que faz umas batalhas aí. Escreveu nos comentários que eles fazem umas batalhas, ainda não vi. Então vou dar uma pesquisada aí e ver como são suas batalhas, mano. E eu já vou ficando por aqui. Falou e fui. Até o próximo vídeo. Tchau.